Tem aranha. Tá parada, caramba. Babuzinho, tá me direcionando. Não tô aqui nem nada. Meu Deus, tá travando. Agora sim, Augusto. Ele tá vendo agora. Mestre criatura. Eu tô tentando esse bicho de novo. Ô Sam, se mexe, caramba. Ela tá apertando, tá pressionando pra cima e ela não tá se mexendo. Que logo, perdi. Ela tá apertando a pressão pra cima, ela não tá caminhando. E agora é o desastre. Vem, Ivocore. O gato levando aqui, só que dá aqui, mano. O Ivocore aqui do Metroid. Ai. Só mais um gato morrer. Vamos ganhar o espaço. Esse jump. A mãe que fala. Pula espacial. Mano, velho. Aumentar o volume, senão tava na minha mão aparecendo um vídeo aqui. Menino, velho. Olha, ative a, né? Aí, a minha. Nossa, fala, hein, velho. Agora sim, sim. Não tem como eu pegar aquele míssil. Quando eu jogava, eu sempre pegava esse míssil. Fala de negócio de navegação. Eu não gosto de ver isso aqui. Se eu só consigo matar aquela aranha no save state. Ai, ai, esses carinhas são chatos, hein? Save completo. Pra vocês aqui, ó. Nossa! Vocês querem apelar, seus BR? Eu acho que tem como pegar assim.
Aquele míssil. Vou tentar pegar ali. Eita, esses insetos é chato, hein? Sai, eu não vou perder tempo com esse carinha aqui, não. Esse carinha aqui é chato, hein? Já tem dois dele, vou derrotar os dois aqui. Agora, não, tem que pegar esse bagulho rápido. Aí. Ai, cara. Não tem como pegar, não tem. Deixa eu ver como é que pega esse mesmo. Ah, pra lá. Ô, mano, de onde esse carinha vem? Eu derrotei já o chefe, não tem como. Cento e quarenta e sete míssil tem. Pronto, agora eu vou voltar tudo e ir embora. Oh, aí vai, toda forma vou ter que enfrentar com esse carinha de novo. Tiro carregado pra tu aí, ó. Ai, cara, tô com pouca vida. Vai, vai, vai. Entra, entra. Aê. Save completo. Se eu vou, se eu morrer, eu já vou parar aqui. O próximo caminho. O próximo caminho, velho. Pô, vai te matar esses caras, velho. Esses caras estão fazendo papel de camper. As belas, esses bichinhos chatos. Caminho, cara. É, subindo isso aqui, ó. Subi. Esse caminho aqui é secreto. Eita, velho, a Sachinha já tá aqui. Já tão aí, Game Over. Foda-se. Porra, vai pular. Suas aberrações. Porra! Quando eu jogava isso aqui, eu não morria nessa parte. Tá, eu daqui pelo caminho que eu vim por aqui, velho. Vou recuperar minha vida. Lá na minha nave espacial. Sabe, ignora esse cara aqui.
Eu derrotei a aranha. Se não tem como eu abrir as portas, vamos pegar alguns itens. Eu tenho que derrotar primeiro a vegetação principal que tá causando todo esse lugar aqui pra energia. Tem que dar esse caminho aqui. Ah, não, né? Tu vai deixar eu ir não, né? Toma! Samu! Dá de cara com essa X, eu vou morrer nela. Ô, Matheus que grita! Tchau, essa X. Bom, aqui tem que usar Power Bomber. Nossa, esse raio dela tira um dano da porra, hein? Vai rápido, vai rápido! Ah, vou ter que ficar bem aqui. Pronto. Foi! O negócio aqui é arriscado, hein? Isso. Já cheguei no setor 2. Olha como o lugar tá cheio de planta, vegetação. Aqui eu tenho que usar power bomb. Usar de novo Power Bomb, todos esses carinhos aqui. Opa, sobrou um. Tem como usar as Power Bomb também no ar. Oh! Cuidado, tá copiado. Tá aqui, ó. Lembra dessa passagem que tava fechado? Então, eu abri aqui agora, eu mato esse bichinho chatinho. Ai, caralho. Essas portas aqui não pode abrir, não. Tem uma porta aqui, ó. Eita, esse caminho aqui antes que pude atravessar, agora pode. Eu já vou plantar uma pau e vou aqui, ó. Vocês upgrade de power bombs. Pronto, eu gosto, vai completar mapa. Eu tô com 9. Eu tô com 9 de vida, 9 barrinhas de vida. Passinho, agora tem que subir. Bom, eu vou primeiro pra cima. Filho da puta, aqui tem uma sala de recarga secreta. Isso aqui eu descobri sozinho, tá? Eu não vi YouTube, não. Eu vi, eu descobri sozinho. Ai, carinhas chatos, hein? Pra aproveitar, eu vou recarregar de novo. Aí. Agora eu vou passar rápido. Esses caras aqui não vão deixar eu passar. Vou recarregar outra vez. Tem caminho pra esse lado aqui. Isso aqui é a sala do chefe. Atiração, né?
Fatiração, tem uma coisa desse lado aqui. Porta fechada, não tem como. Opa, aqui. Não faz nada. E é só fazer um pouco. O chefe ali, ó. Roupa de frio, o pior reclama. Eu nem vi roupa de frio desse mundo. Agora eu passei a mostrar agora. É a cor, eu não sei. Do primeiro. Ai, cara, você vê um chefe que me viu. Já meti power bombs. Power bombs também tira dano nele. Já vou metendo aqui os mísseis. Ai, mano, essas plantas aqui. Miserável, para de me sugar. Calma. Já começa a trollagem. Começa a trollagem. Ô, droga. Segundo chefe do vídeo aí. É ele que tá causando essa falta de energia. O bicho já tá ficando vermelho. Ai, caralho. Ai. Ai, droga, isso aqui tira um dano da porra, velho. Vou dar sem besteira. Esse bicho não para de me jogar. O negócio ali, ó. Agora eu tenho que tentar sobreviver. Ele tem um raio ali, ó. Que tira um dano da porra, hein. Aqui é teste de sobrevivência. Não, como não, velho. Agora tem esse bicho que ganha o raio de plasma. Dois chefes nesse vídeo. Oh! Tô vivo aqui, velho. Apertei. Aê, caralho. Tô morto. Pega aí, Samus. Plasma Beam desbloqueado. Agora você pode especializar inimigos. Agora que tiro. Pronto. Agora eu vou testar minha nova arma. Pra vocês aqui, ó. Ai. Que droga. Mano, é sério. Se eu morrer aqui, eu vou ter que enfrentar aquele chefe outra vez. Eu não quero enfrentar aquele chefe. Eu não quero enfrentar aquele chefe. Calma. Lá vem. Toma. Já meto, já. Qual é bom esses dois aqui? Dois bichos chatos da porra. Não sei. Tá vendo aqui na rua, é cheio de menino, hein? Agora eu vou subir tudo. Isso. Oh, droga, esses caras são chatos. Ainda bem que tem um bagulho de recarga aqui. Pronto, agora recarreguei minhas árvores.
criatura. Porra! Bicho corno, hein? Vou matar você. Secret! Aqui tem isso, tá aqui? Já tem um 10 agora. Droga. Ah, vem você, né? Eu tiro carregado em cada um aqui, ó. Soltei um colátero. Monstro em cada. Trinco as power bombs. Pera, tem muito caminhão ali que eu não fui, ó. Play no vídeo. Vou carregar minhas armas. Tem o que na sala de navegação? Sim, eu restaurei o plasma beam. A Sashi está... É o que, velho? A Sashi está o quê?